E aí galerinha, beleza? Comendo mais uma vez e hoje veremos juntos a mais nova paródia do Fute Paródias, que pelo visto é uma homenagem a todos os grandes jogadores que se estão se aposentando ou estão abandonando, trocando seus times de coração nesse fim de carreira deles, tá? Mas antes da gente começar, só quero avisar pra vocês, eu faço lives quase todos os dias em um outro site, tá? Que eu até prefiro não falar o nome pra não correr o risco do YouTube me ferrar. É o primeiro link aí embaixo na descrição, é só você clicar e me seguir lá hoje. Vou jogar uns joguinhos de puzzle, de enigmas lá, vai ser interessante pra caramba. A gente vai quebrar a cabeça juntos, topa? Mas sem mais enrolas, despedida de lendas em 1, 2, 3. Dia 16 de junho, Inista, em Floripa, e 23 de junho em Vitória. Bora! Detalhes e link pra ingressos na descrição. Escuta aí que é hora de desabafar e eu tô aqui com o coração na mão sem ar. Ao avistar as lendas dando adeus aos clubes em que cada um cresceu. O tempo passa e a gente tá com cabelo, mano. Quando acordamos é difícil de caralho. Que o Buffon não vai mais ter o brasão da sua juventude sobre o coração. Só de pensar em é o meu goleiro favorito da história, sabe? O peito de todo e qualquer goleiro. E o El Niño com os colchoneiros fez despedida pela última vez. O destino implacável venceu, mas marcado fica o que se viveu. Eu tô ficando velho, bicho. Quando o poder do tempo vem e bate, quando o a gente vê esses caras surgindo e tá vendo, e eu tô vendo eles aposentando, isso é bizarro. Impossível de conter, na mente as memórias do que aconteceu, fazendo a história se perpetuar. No rosto estampado um sorriso, nos olhos o sentimento a transbordar. Ai, ai, ai. Eu gosto demais do Buffon, velho. E aí, como é que isso vai ficar? Será que vai vir alguém pra ocupar o lugar? Tem que brilhar, mostrar porque nasceu, ter gratidão ao dom que receber. Caralho, Iniesta, pô. A foto do Iniesta moleque, mano. Porque irmão pra marcar no coração. Iniesta infinito. Só de lembrar do que cheguei a ver, fico sonhando em poder ver mais uma vez. Cada conquista, cada taça a erguer, cada história que se pôde escrever. A esse grupo eu dedico o meu mais sincero e emotivo adeus. Eu não queria ter visto essa foto de novo, mano. Quando o poder do tempo vem e bate, quando o adeus precisa acontecer, é nessa hora que a emoção invade. Vem forte, é impossível te conter. Na mente as memórias do que aconteceu, fazendo a história se perpetuar. Ai, mano. Um sorriso, nos olhos o sentimento a transbordar. Vamos lá, galera. Não sei se vocês sabem, tá? Mas eu tenho 24, quase 25 anos de idade. Então, eu tenho ainda algumas memórias de quando Iniesta e Fernando Torres começaram a surgir nesse mundo do futebol. Eu lembro até hoje, acho que foi o segundo ou terceiro gol do Iniesta pelo Barcelona. Eu acho que passava na Band na época e tal, o Campeonato Espanhol, velho. Eu lembro que foi um chute de fora da área, tipo, do lado direito do campo, sabe? Ele recebeu... É, tipo, era o gol do lado direito do Camp Nou. E ele chutou meio que... Ele entrou no segundo tempo no lugar do Xavi. O Barcelona tava empatando e tal. E o pessoal, os comentaristas da Band, nem lembra quem tava narrando o jogo. Falando que era uma jovem promessa que vinha da base do Barça e tal. E aí, eu não lembro muito da jogada. Eu lembro que ele recebeu a bola, um cruzamento meio que rasteiro de trás. Ele dominou e bateu, tipo, seco. Aquele, tipo... Como é que eu vou falar, meu Deus? Era do lado direito da área que ele recebeu, né? Um pouquinho ali pro lado de fora, bateu cruzado no lado esquerdo do gol. Foi um chute seco, rápido e forte. Eu falei, caralho, mano. Não falei caralho, né? Porque, tipo, eu era muito moleque. Eu não falava palavrão na época. Tipo, eu fiquei impressionado com o chute e pensei, mano, esse bicho vai ser bom. Esse cara vai ser um grande jogador. E foi o que aconteceu. Eu lembro... dos primeiros jogos do Fernando Torres pelo Atlético de Madrid. Eu não vou lembrar do Buffon, obviamente, porque, pô, eu fui começar a ter noção do que era futebol internacional a partir de 2004. O Buffon já joga em alto nível desde 99. Então, eu não lembro. Quando eu comecei a acompanhar o futebol mesmo, o Buffon já era fada.
Mas no caso do Iniesta e do Fernando Torres, eu vi esses dois caras surgirem e ter essa consciência de que eles estão se aposentando, velho. Tipo, bate na consciência, né, velho? Eu tô ficando velho, puta que pariu! E honestamente, não sei se vocês sabem, eu sou um grande admirador da posição de goleiro, tá? Eu fui goleiro no meu ensino fundamental todo, de futsal. Fui goleiro de handball no meu ensino médio. Aí depois, quando comecei a ir pra faculdade, aí eu parei de jogar bola, né? Yeah. Aí vocês sabem, todo mundo fica ruim. Mas eu era um bom goleiro no ensino fundamental e no ensino médio, mano. E honestamente, pra mim, o Buffon é o melhor goleiro que eu vi jogar na vida. Eu não vou falar aqui que é o melhor goleiro da história, porque eu não... Tem muito goleiro foda na história do futebol, mas o Buffon é, sem sombra de dúvidas, o melhor goleiro que eu já vi na minha vida, tá? E muito, vai ser muito difícil um goleiro superar, pra mim, a partir daqui pra frente, no quesito de habilidade de importância pro futebol mundial, porque esse cara jogou demais. Ele com 39, 40 anos de idade, fazendo defesa que goleiro de 23, 25 anos não consegue, velho. O bicho tem 40 anos, já era pra ele estar com reflexos, tipo, bem reduzidos, mas o bicho jogava demais. Bom, galerinha, não se esqueça de curtir esse vídeo e compartilhar ele com seus amigos, beleza? Muito obrigado, meu exército, por ter visto esse vídeo daqui. Thank you. E até daqui a pouco.